Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Felipe Matos, desde já peço o seu like e também compartilhe esse vídeo aí caso você conheça mais alguém que está estudando Excel. Bom, no vídeo de hoje a gente vai fazer alguns exercícios, né, envolvendo funções de texto. São funções como esquerda, direita, número de caracteres, concatenar, concate, localizar, procurar, hash e texto, minúscula, maiúscula, substituir, pre maiúscula, né? Arrumar e texto. Então, esquerda e direita, você pode retornar caracteres à esquerda ou à sua direita, na sua célula. Número de caractere, que ele vai retornar a quantidade de caracteres que tem naquela célula. A concatenar, que é agrupar vários grupos, vários textos, né, em única célula. Concate, aqui também, vários textos em única célula. Localizar e procurar, tem ali uma função de procurar um valor dentro de um texto, né? Dentro de outro, extrair texto é retornar um pedaço do texto, começando ali na posição específica que você utilizar. Você pode utilizar minúscula e maiúscula para converter o texto em letra minúscula ou maiúscula. Substituir, para substituir um texto por outro. Primeira maiúscula, que é converter a primeira letra ali da palavra, né, em maiúscula. Arrumar, ou seja, remover espaços desnecessários dentro de um texto. O texto, né, que é converter o valor para texto em um formato específico, né? Então, converter o número 3 para o texto março, por exemplo. Então, o primeiro exercício ele pede o seguinte: a gente tem nome completo, primeiro nome e último nome, né? Use funções de texto para escrever o primeiro e o último nome. Agora, faça o mesmo usando o preenchimento relâmpago e a gente vai ter que explicar quais as vantagens e desvantagens de cada método. Qual a vantagem de utilizar esse método aqui e o segundo? Então, para o primeiro, eu vou ter que utilizar o seguinte: para eu extrair o primeiro nome e o último, eu vou utilizar as posições de espaço entre o nome completo que a pessoa tem. Então, o primeiro passo aqui é achar aqui o primeiro espaço, ok? Para achar a posição desse primeiro espaço, eu vou utilizar a função procurar. Por que a função procurar? Porque ela retorna a posição inicial de uma cadeia de texto encontrada em outra cadeia de texto, né? Ela procura. Então, ele fala, qual o texto procurado? Eu quero procurar esse espaço aqui. Então, eu abro aspas, dou um espaço e fecho aspas. O texto procurado é literalmente um espaço dentro de qual texto? Dentro do texto aqui que está na célula A2. E aí, não vai ter nenhum número inicial no momento, porque eu quero realmente o primeiro. Fecho e estou aqui. O primeiro espaço está na posição 7. Se a gente vir aqui e de fato contar, ó, o R é a posição 1, o A2, o Y3, o S 3, 4, o outro S5, o outro A6 e o espaço 7, né? Aqui embaixo. Vamos arrastar aqui. Vamos dar o um preenchimento relâmpago aqui, ó. Pronto. Deu duplo clique, ele preenche o restante, ó. Ele fala que o primeiro espaço está na posição 6. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O terceiro, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, de fato, eu consigo confiar nessa resposta aqui, que é o primeiro espaço. Então, como é que eu utilizaria agora o primeiro nome, né? Seria aqui o nosso primeiro nome. No caso, eu utilizaria a função esquerda, né? Que é para pegar valores à esquerda. À esquerda de quê? À esquerda aqui do meu texto A5, né? E o número de caracteres, no caso, seria essa posição aqui que eu partiria. Então, ele traria aqui Raíssa, né? Pra gente. Porém, o que acontece? Quando eu parto da posição 7, eu parto da posição ali de espaço, que eu não quero. Então, eu utilizaria aqui B2 menos 1, para que realmente ele comece aqui de fato da primeira, na posição 6, né? E aí, eu dou um duplo clique aqui e a gente vê que nós temos o primeiro número de cada, o primeiro nome, né, de cada um. Ó. Vamos ver aqui esse maiorzão aqui, 10 caracteres, ó, Jonathan. Ele pegou de fato certinho, tá vendo? Vamos ver se a gente tem mais de 12 caracteres aqui. Ó, mais de 10 que a Alessandra pegou certinho. Ah, é isso. Conseguimos fazer o primeiro. Bom, para achar o último nome, no mesmo esquema. Ó, uma coisa legal que eu acessei eu inseri uma nova coluna aqui, né? Eu vou ter que afastar essas cadeias de texto aqui do problema. Ok? Então, deixa eu selecionar aqui. E vou afastar esses balõezinhos aqui. Bom, para achar o último nome aqui, eu vou fazer o mesmo esquema. Inserir
Vou pegar aqui o segundo espaço, ok? Segundo espaço. No segundo espaço, eu vou calcular mais uma posição, que é o quê? Procurar. Vou procurar mais uma posição aqui no meu caso. Procurar qual texto procurado ali, que seria o espaço, né? No texto A2. No primeiro, eu não utilizei o número inicial, né? Agora eu vou ter que utilizar. Qual será o primeiro espaço? Ele vai partir do primeiro espaço mais um. E aí, eu vou achar aqui que o segundo espaço é 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. De fato, ele bate bem aqui, certinho na posição 15, que seria o nosso espaço. Vou dar um duplo clique para ele extrapolar para as outras. Para as outras linhas, né, no caso. E vou utilizar aqui para achar o último nome, né? Que seria aqui, de fato, a função agora extrair texto. Ou seja, este texto. Qual texto? Eu vou extrair o texto da A2. Qual o número inicial? Vai ser a posição de espaço. E o número de caracteres, eu não sei quantos caracteres tem cada um aqui, né? Pode ter sobrenome de 20 caracteres. Eu vou colocar 50 caracteres só de precaução, porque mesmo que não tenha 50 caracteres, no momento que ele vê que falou que já preencheu todos, ele vai parar. Então, se eu clicar em aqui, vou ver que ele extraiu realmente o último caractere. E aí, isso para os demais também. Então, Bento, Blum Grund aqui, Boa Aventura. Bogossian. Então, ele de fato ele extraiu todos, né? Então, a gente utilizou aqui essas questões de posição e do primeiro espaço do segundo para achar o primeiro e último nome, né? Aí, o que que eu posso fazer agora? Eu posso pegar, dar um clique na coluna B, segurando o Ctrl, dá um clique no segundo e vem aqui em ocultar. Pronto, eu vou deixar apenas as informações que eu quero. Porque agora, no momento que eu adicionar mais algum nome lá embaixo, né? Deixa eu dar um outro aqui para baixo. Se eu colocar aqui, por exemplo, Felipe Matos de Arruda. Pronto, ó. Ele pega aqui o meu nome e o meu último nome, tá vendo? Como eu tenho o segundo, eu tenho três espaços no meu nome, ele vai partir do segundo, né? Então, tá aí um pouco da nossa resolução, ok? Deixa eu dar um Ctrl lá para seta para cima. E aí ele fala o seguinte: agora faço o mesmo utilizando o preenchimento relâmpago, né? Como é que vai se dar esse preenchimento? Aqui no caso, eu utilizei aqui mais duas colunas, ok? Eu vou pintar elas aqui de amarelo, para simbolizar aqui o preenchimento relâmpago, ok? Vou colocar aqui a. Pronto, deixa assim. E aí é o seguinte: quando você coloca. Preenchimento relâmpago é você mostrar para o Excel qual padrão você quer. Se eu digitasse aqui Raíssa e dasse aqui embaixo Ctrl E, ele vai preencher automaticamente com o preenchimento relâmpago, ok? Ele até mostra aqui, ó, desfazer preenchimento relâmpago, aceitar sugestões. Vou aceitar aqui e você vê que o Igor aqui, ó, ele veio, o Gilson veio, tá vendo? Porque ele entendeu que eu queria realmente o primeiro nome. Isso também vale para o último nome, que ó, se eu colocar abalo e dar um Ctrl E, ele vai trazer também o restante aqui dos últimos nomes. Vamos ver se ele trouxe o meu. Ele trouxe o meu, ó. Tá vendo? Então, também funciona aqui com o preenchimento relâmpago. Mas qual é a diferença, né? Vocês veem que quando eu coloquei aqui o meu último nome, ó. Opa, quando eu coloquei o meu último nome aqui, ele veio, né? Deixa eu colocar outro aqui. Divaldo Gomes Matos. É o nome da minha esposa aqui, ó. Olha só, o nome dela, o primeiro e último nome dela veio. Mas por que que o meu aqui do preenchimento relâmpago não veio? Porque o preenchimento relâmpago, ele só acontece uma vez, né? Eu teria que apagar novamente as informações, colocar seu primeiro caractere e dar esse novo preenchimento relâmpago para que ele extrapolasse. Aqui na fórmula, ele já consegue fazer isso à medida que eu vou utilizando. Por quê? Porque eu utilizei funções. Então, seria essa uma das principais diferenças entre o preenchimento relâmpago e o método de funções de texto, entendeu? Seria essa vantagem. Assim,
Se no seu caso você for fazer isso apenas uma vez, se você não for mais adicionar informações, utiliza o preenchimento relâmpago. Se não, você tenta utilizar esse padrão de consulta com texto, de extrair o texto, seja o último, o segundo, o primeiro nome, tá bom? Bom, vamos lá. No segundo exercício, a gente tem o produto e a cor, né? O que ele pede? Ele usa o operador de concatenação e comercial ou funções de texto para unir nome do produto e sua cor, né? Então, a gente tem que juntar essas duas informações em uma célula, removendo o símbolo aspas quando aparecer. Ou seja, esse símbolo aqui, aspas, ele deve desaparecer, né? Então, como eu faria isso a priori? Eu colocaria aqui a célula A2 e comercial B2, né? Entre uma e outra aqui, nesse caso, eu utilizaria aqui um tracinho para mostrar quando uma está começando e quando a outra está terminando. Dessa forma, né? Opa, ó, tá vendo que o tracinho ficou grudado aqui? Que aqui eu tenho. Vou colocar aqui um espaço aqui e outro espaço aqui. Deixa eu ver se ele. Olha, pronto, agora tá melhor, tá vendo? Bom, para substituir o símbolo, aspasinhas aqui, né, que tem na Smart TV por nada, a gente vai utilizar aqui a função substituir. Então, substituir, né, no caso, o A2, eu vou colocar aqui ponto e vírgula, ok? Pelo texto antigo, né? Aqui, no caso, eu daria duplas aspas, um aspa só, mas fechar duplas aspas. Por quê? Porque ele vai pegar aqui esse texto, substituir esse texto antigo, que seria aspas que eu não quero, pelo novo texto, né? Que no caso é isso aqui. E aí, eu daria aqui um enter, ok? E utilizaria aqui o enter com B2. E aí, vocês verem que ele substitui esse texto antigo pelo novo texto, né? E aí já concatena aqui o que eu pedi anteriormente. E aí, eu dou um clique aqui, ele vem certinho com o próximo tratamento, tá? E aí, a gente vê que, de fato, ó, as Smart TV 75 aqui, ó, já não tem mais esses aspazinhos aqui que tinha, tá vendo? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e espero que esses exercícios tenham te ajudado. Não esqueça de resolver. Novamente, deixe o seu like. Peço que você também compartilhe o vídeo e até o próximo.